Dona Maria, eu acabei de chegar na vila e ouvi falar muito bem da senhora. E ouvi dizer sobre uma lenda que a senhora conta e queria muito ouvir. Juro que não vou roubar muito do seu tempo. Corre um boato aqui na vila de um bicho. Não sei explicar direito, mas tem mais de envolvida. E eu sei que pode falar mais sobre isso. Eu sinto. E eu vou descobrir isso. Você se importa com as águas tanto quanto eu. Desde quando você nasceu, as águas desse rio se alegraram. Eu já sabia que esse era seu destino. Está traçado em seu nome.